Gente, meu Deus do céu! Cuidado! Pelo amor de Deus! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Meus amigos, o governador Cláudio Castro aqui. Como todos sabem, eu estava lá no Médio Paraíba em agendas, mas devido à grave situação aqui de Petrópolis, eu desde as 10 horas da noite já estou aqui. Eu vim para cá com o presidente da Assembleia Legislativa, também com o secretário de Infraestrutura, com o secretário de Desenvolvimento Social e com o comandante-geral do Corpo de Bombeiros. Já estamos articulando toda a ajuda. Amanhã, a partir das 6 horas da manhã, o maquinário de todo o Estado, Secretaria de Obras, Secretaria da Cidade, Secretaria de Meio Ambiente, SEDAI, Secretaria de Agricultura, todos mandando o equipamento para cá, para que a gente possa atender o mais rápido possível essa população e diminuir o terrível impacto que essas chuvas trouxeram para cá. Eu estou pessoalmente aqui, só sairei daqui depois que nós tivermos um trabalho 100% organizado e pronto para atender melhor ainda a população. Forte abraço.